Nossa, velho, eu consegui acertar, velho. Venha cá, seu maluco! É a base? Eu não sei onde é que é a base! Eu vou ser caçado! Aê, morra! Captura o ovinho. Cadê eu vou com o piromancer. Nossa, o que tá acontecendo? Tá chovendo coisa aqui. Vem pra cá. Ah, tá. Cuidado, tá confundido com o Pathfinder. Não dá pra pular, merda. Então, ok. Tem Pathfinder! Ah, droga. Matei o PZM. Ah, nem. Tenho que curar aqui. Olha o que o House faz, velho. Ele se esconde no buraquinho. Ninguém consegue pegar ele ali. Oh, baby! É nóis. É nóis. O ovo não cresce. Salvei eu. Opa. Só corre pra dentro. Corre pra dentro. Corre pra dentro, pega o ovo e vaza, velho. Pega e deposita. Aliens! É só você chegar na base e ficar agarrado. É captura de flag, sabe? Vai ter um containerzinho cheio de... E quem tá com o bicho? Velho, alguém me salva! Eu tô com car... Oh, raio! Nossa, juntou três bichos. Nossa. Eu buguei! Matei um, é um ri. Matei o carno. Mano, eu tô bugado. Passei de leve na outra fase. Ô, House, você tava querendo... quem tava querendo saber? Pega o ovo? Eu não. Acho que... Então, ô, PZM, se você quiser saber como pegar o ovo, é só você pegar... Tipo, você tem que chegar lá, e aí vai ter um container. Quê? E morreu. Não travou. Morreu. Eu nem sei que time que ganhou. Ih, eu, hein. Capture the egg. Humans now. Cadê os caras? Não tô vendo onde eles vêm. Muda alguma coisa esses ovos maiores aqui ou não dá pra pegar? Eu acho que eles dão mais pontos. Eu acho que só dá pra pegar os maiores, não? Não, tem os pequenininhos que dá pra pegar. Cara, vocês têm certeza que só passar correndo já dá dano? Com o quê? O Carnotauro? Aham. Sim, ele dá uma cabeçada. Puta vida, velho. A gente tem que estar correndo. Sim. Eu tô correndo, mas... Ah, oh, meu Deus, o Carnotauro trava muito, velho. Fazer a volta aqui não vai. Voltei. Tinha aí da onde? Eu caí. Fui fumar, sabe? Trouxe pão. Falei pra você na trocou volta o mapa? Pão. Ah, velho, quem é o desgraçado que tá com a coisa do tira do... Ah, velho, eu odeio o dinossauro que pegou o T-Rex, ou sei lá. Tem um T-Rex? Dinossauro que pegou, sei lá. Não, é sério, quem pegou o Tiranossauro, o Espino ou outro? Eu sou humano. O... Tem um não, a classe é full, Capture the Egg não permite ser usado. Ah, isso. Mano, ah, velho, então vou parar de jogar assim, de modo, não consigo completar minhas conquistas. Olha, eu tô aqui cuidando, tipo, tem dois ovos aqui onde é que eu tô. Ah, jogar com o cara é muito ruim, velho. Não vou mais jogar com ele, não. É o Pedro que tem certeza. Sabia. Opa. Tem dois ovos aqui. Alguém vem na minha posição. Olha em volta, tem dois ovos aqui. Vou jogar com o Tapejara. Ah, droga. Potente. Alguém me ajuda! Mano, ninguém tá guardando os ovos! Será que o ovo caiu? Eu tava tentando com o TNT e com mais um lá no lugar que tinha ovo, mas o TNT me matou. Tem três caras com ovo. Qual que é o que agarra?
O piteiro. Mas qual botão? É o botão direito. É o direito, quando você estiver perto. Tem que dar um rasante no cara. Caraca, difícil demais agarrar, velho. Mano, eu tô preso. Mano, é isso, a gente tá tomando um pau dos humanos, porque ninguém tá guardando os ovos. Ô PZM, me vem aqui, onde é que eu tô? Temos um carro no escalão do manual. Ah, tá. É, tem dois ovos na minha posição. Tem um aqui também. Tem um aqui e outro ali, tá ligado? Então. Ovo, tô com ovo, tô quase chegando. Pega o TNT, mano. Ah, mano, não dá pra jogar com tapejar. Meu Deus, que bosta, velho! Tapejar não pega. Ele, o tapejar, ele tem rasante de carro também. Ele assim, é, ele dá cabeçada. Ele dá cabeçada. Então por isso que eu mano. Tem dois nos ovos lá que a gente tá aguardando. Pera aí que eu tô meio ocupado, velho. Ah! Aí, velho. Não dá, mano. Eu sou muito ruim de carro. Puta merda. Mano, os caras me dão dois tiros e me matam. Eu dou 300 nos caras e não mato. Acho que é lag isso aí, velho. Meu Deus, eu não consigo matar ninguém, velho. Pega o tiro pelas PZM. Cadê? Ei, eu sou muito ruim de carno, puta merda. Porra, tentando pegar o... O cabinho. Matei na picada, porque... A grudar, eu vou falar pra você, viu? Difícil demais, velho. Boa, TNT, velho, eu odeio você, mano. Eu não consigo jogar de carno, velho. É impossível. Eu tô preso! Ai, não pega! Mano, muito ruim jogar com esse piteiro, velho. Pega ninguém! Jesus! Eu tô preso! Eu também. Pega o índio! Droga! Esse mapa é muito ruim, eu vou jogar de over rápido. Não dá, velho. Ai, tem. Mano, três carno preso atrás da carcaça lá. É, esse mapa é um bosta também. Olha o lugar que eles colocam. Meu filho, ovo, tava bem uma árvore na frente da mão. Mano, a gente tá tomando um pau lindo, velho. Eu muito difícil, concordo, velho. Olé! Olé! Mas não é possível. Olé! Ah, nem. Olé! Ah, mano. Nossa. Jogo terrível e difícil que tá, mano. Nossa, velho, eu preciso acertar, velho. Venha caça, seu bagulho! Onde é a base? Eu não sei onde é que é a base! Eu vou ser caçado! Aê, morra! Eu só consigo matar vocês, cara. Ninguém dos outros times consigo. Mata o TNT, velho! Bora, Raul. Eu tô chegando aí, mas esse também não tá complicado. Meu Deus! Quase. Aí, Jesus, o cara tá com muito fogo, velho. Acabou comigo. Oi, é. Tô pegando fogo ainda. PZM, não contava com a minha astúcia no gatilho de rede. Homem! Porque na minha visão ainda, tipo, a rede tava em mim e eu tinha até derrubado, tá ligado? É, então, pra mim também, eu disparei, você me pegou antes. Eu disparei antes de você me pegar, mas você me pegou antes da rede prender. Então. Como é que essa agarrada não foi, velho? Que jogo quebrado. Eu pulei no TNT. Eu tô pulando aqui no índio 30 vezes e não pega nenhuma. E o índio só tá andando pra trás. Tem que aprender como é que pega, o Pedro sabe. Mano, é muito roubado. É, só que eu pulei, eu bati no TNT. Deu colisão do TNT enquanto eu tava pulando, só que ele não morreu. Ele não agarrou. Tem uns bugs muito quebrados. O jogo é quebrado, velho. Tem dois com ovo ali correndo. Na verdade, tem que ser dita. Eu também desviei quando tava um... Mas não pega, mano. Eu já tô. Mano, tem hora que eu pulo na cara do cara assim e passa por dentro. Deve estar lagado porque eu vi isso daí, eu dei um olézinho em vocês pra conseguir sobreviver. O que é isso? Ah, eu ganhei uma skin pro. Ah, velho, outra skin pro Tapejara, velho. Não jogo de Tapejara. Uma skin pros bichos que a gente não gosta. Sei do Tapejara. Um cara ao. Por exemplo, você matou o cara?
Esse skin é mó bonita pro Raptor que você tem. Tá azul? Aham. Morre! Olha lá, eu tô clicando e não tá nem dando dano, velho. Nossa. Eu sinto que você tá preso no meio de uma rede, porra. Não, mas eu cliquei antes de ficar preso. Cliquei um monte de vezes, nem deu dano. Sabe, nem mostrou aquele negocinho de dano, aquela animaçãozinha. Eu levei um dano. Mostrou aqui. TNT, mano, para de jogar de Pyro, classe quebrado, caralho. Que isso? Pyro é foda. Então, mas eu prefiro. O Raul vai me matar, socorro. Todo mundo, meu Deus. Papiro, me solta, seu condenado. Velho, TNT, para. O que aconteceu? É muito difícil, cara. Não dá, mano, não dá. Tá, os caras estão muito...